Nossa, não caí. Filme, filme. Daí o foguete que entrou, ou alguma coisa do espaço que caiu na terra. Tomara que não caia nas casas, né, cara? Vai pro mar isso aí, você tá muito alto. Aquela coisinha atrás lá, ó. É, os pedaços, né, pô? É tudo os pedaços que estão vindo, ó.